tudo bem? Hoje a gente tem mais um vídeo sobre as diferenças entre o português e o espanhol. E eu tô aqui de novo com a Malena, que é a nossa professora do espanhol. Olha como está. A primeira palavra que eu acho que as pessoas se confundem muito, e eu já me confundi, é esquisito. O que é que significa esquisito? Esquisito significa muito rico, delicioso. Lo usamos cuando nos referimos a un plato de comida. Podemos decir, está exquisito. Imagina, se a gente escuta alguém dizendo isso, a gente fica ofendido, né? Achando que está estranha a comida. Mas se alguém disser isso para você, está muito boa. E a outra palavra que eu acho que confunde muito a cabeça da gente é sobrenome. O que, que é sobrenome? Sobrenome é uma palavra que usamos para chamar a outra pessoa. Que no es el nombre, ¿sí? Puede ser, por ejemplo, Male, si te llamas Malena, o Lu, si te llamas Luisa, o incluso puede ser otro adjetivo que no tenga nada que ver con el nombre de la persona. Puedo decirle flaca o flaco, te estamos esperando. Eso es sobrenombre. Male, Lu, flaco, flaca. Bom, e pra gente o sobrenome é o sobrenome, né? O último nome da gente, ou os nomes que a gente tem depois do nome. E como que a gente fala isso em espanhol? Nosotros decimos apellido. E que confusão, porque pra gente apelido é justamente o sobrenome. Ai, meu Deus. Exatamente, muito diferente. Apellido é o que acompanha a nosso primeiro nome. Eu me chamo Malena, mi apellido é Giordano. Pero mi sobrenombre es Male. Deu para entender? Vamos. Esquisito é gostoso, delicioso. Sobrenombre é o nosso apelido, como Male, Lu. E apelido é o sobrenome. Espero que vocês tenham gostado, aprendido, que isso seja útil nas suas comunicações em espanhol. Até a próxima. Nos vemos. Gracias.